Para disputar um estadual, o elenco é muito forte. O elenco é forte para disputar o brasileiro, mas precisa mais de jogadores que cheguem e que incorpora, que está acostumado a vencer. Eu sempre falo o seguinte: quando você trabalha num grande clube, como Cruzeiro, Corinthians, Flamengo, Santos, Grêmio, Inter, você trabalha em pensamento de ganhar títulos. Eu quero ganhar. Para se ganhar um brasileiro, você precisa de grupos e de jogadores de alto nível. Eu cheguei em três finais de brasileiro, ganhei duas e perdi uma. Eu, como experiência, como atleta, se você não tiver um banco qualificado, você não ganha. Isso é 100%. Então eu acho que as peças de reposições, ela tem que ser muito importante, tem que ser muito qualificada, porque senão você começa a perder força, porque tem muitos jogos, quarta e domingo, tem cartões vermelhos, cartões amarelos, contusões, e isso você tem que ter um grupo forte. A gente está analisando o mercado, a gente tá acompanhando para que a gente possa trazer peças que venha, não para ser mais uma, mas que venha jogar, que tem um peso e que possa entrar na filosofia do clube. Para o Campeonato Mineiro, o elenco é muito forte, né? Mas para o brasileiro a gente precisa, assim, de jogadores, né, que estão acostumados a jogar decisões, jogadores mais carimbados, porque a gente tem um grupo muito jovem, né, promissor. A gente sabe que brasileiro é muito difícil, né? Um jogo fora, um jogo dentro, é quarto domingo clássico. Então você tem que, né, que ter concentração, né, tem que ter personalidade, tem que chamar para você. Qualidade técnica nós temos. Precisa de um cara que vem com peso, né? Fala, pô, esse foi campeão da Libertadores, esse foi campeão brasileiro, esse, pô, de tu colocar ele e vem cá você ver dois. Que não é exemplo. O Alex. O Alex era um capitão que você vê ele dentro do campo e fala, porra, que é isso? Que foi que é esse cara aí? Pô, eu quero ele no meu time, então. Então, bem diferente, né? Outro dia eu vi até uma reportagem, um amigo de vocês falando na televisão, ah, o David nunca foi capitão, então não sei o quê. Mas tem vários líderes. Eu era o líder dentro do vestiário, pô, de cobrar da diretoria, de cobrar jogador, de botar dedo na cara, e aí? Entendeu? Então, só que não é vazado, só que fica ali com a gente. Eu sempre falo que vestiário é o escritório dos jogadores. Então são muitas coisas ali dentro que ninguém sabe o que é, assim que acontece. Então são vários. Tem aquele líder que o cara é o capitão, tem aquele líder que o cara cobra, o cara pega o diretor, o cara pega o presidente. Então são vários líderes que, pô, ajudam no processo. Eu joguei num clube que um capitão deu na cara do outro, e aí tá com medo de jogar, e que nenhum falava com o outro, mas bati campeão. Né? O foco, claro que são épocas diferentes, né? O futebol tá muito mudado. O vestiário nosso é muito bom. Tem uma cobrança muito forte. Esses jogadores, campeões, né? Que pega o Fábio, o Manuel, o Dedé, Bigode, Henrique. Então são jogadores que a gente está tentando mesclar, né? Tentando botar a juventude, pô, com a experiência, para que a gente possa chegar no final do ano aí bem.